Oi, bebê. Papai tá aqui, o papai, viu? Papai tá filmando você, o papai. O papai tá aqui, viu, bebê? O papai tá filmando você. Ô! Oh! O papai tá filmando. Ô! Oh! Meu bebê! O meu bebezão aí, ó. Penélope Tchan. Saranhê! Eu sou papai seu, viu? O papai é seu rei, o papai. Você é minha princesinha, Benelope. Monkey? É um macaco, bebê. Yellow. Oh, little baby lá. Oh, mini. Oh, mini baby. O mini. Papai. Oh, vai cair em cima do papai não. Aqui, aqui. É aranha. Pega. Pera aí, senta aí, Penelope. Senta aí. Senta aí, Penelope. Penélope, fala. O Richard e a Penélope. How are you? How are you? Nossa, que bebezinho lindo. Tá falando inglês. How are you? My home. Penélope. Oi, Penélope Tchê. É um bebezinho sapo. É um bebezinho sapo. Everybody, do you want to eat some bananas? I love you. Thank you.
that paddock and circle? Water? Meow. Meow. Cat? Dog? Dog? Sapo. What are they doing? Trying. Penelope. Oh, pum pum. Oh, oh, pum pum. Pum pum. What is this? I made this with the strawberries that you gave me. Meow, meow. Não, gatinho, bebê. Nossa, que bebezinho lindo. Sapo. Meia. Meia. Minha. Meia. Why is everybody kissing each other? I love you. You love me. We're best friends, like friends should be. With a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say you love me? Papai tá te vendo. Car. Papai. Papai. Papai tá te filmando, bebê. Papai tá filmando você, bebê. Ah, Christopher. Penélope. Os dois bebezinhos gostosos. Um toque. Um toque. Gostoso. Penelope.
Ele é mulher sexy. Ai, que vividinho, Vivi. Ai, que vividinho, Vivi. Ai, que Vivi. Ai, que Vivi. Ai, ai, ai. Então, que? Segura, bebê, segura. Ai, Vivi. Ai, Vivi. One, two, three. Vem pra cá, Richard. Vem pra cá. Pega ele na mão.